Alguém está olhando para o barco da tua vida e dizendo: vai morrer. Alguém está olhando para o barco do teu ministério e dizendo: vai fracassar. Alguém está olhando para o barco da tua família e vai dizer: acabou e já era. Mas o que eles não sabem é que na presença dessa embarcação ainda há o melhor regente chamado Espírito Santo de Deus. O teu barco não vai afundar. O diabo quer que afunde, o caluniador quer que afunde, a prova quer que afunde, mas nessa embarcação a presença do melhor regente ainda assim faz presente. Só